Rapaziada, beleza? Como vocês estão? Eu tô tudo beleza, graças a Deus, tudo firmezinha, tudo pela ordem e pela paz. Vamos descer a serra aqui já já. Olha essa X3 aqui, mano. BMW, vai. Balança. Vou passar aqui. Também tem uma câmera, né, mano? Ali atrás tem uma câmera, velho. Vai saber, né? Tem bastante carro descendo a serra. Tem que descer devagarzinho, que agora tá de pneu novo, né? Tem cera no pneu. O pessoal descendo a serra, né? Deus me livre. Ô, louco. Coisa gostosa, caralho. Tá filmando, né? Tá filmando. Tá ficando, tá gravando. Cê é louco, mano. Que tesão, mano. Cê é louco. Coisa gostosa isso, mano. Ó, mano. Eita, coisa linda. Bertioga. Eita, pega. Ó o Jetta aí, ó. Tem uns Jetta cabuloso, hein? Mas esse negócio tá me enforcando, velho.
um cheiro de pneu queimado, bicho. De dona de disco, sei lá o nome dessa parada. Se alguém não sair da frente, hein? Essa aqui é brava, moleque. Que barulho, mano. Que barulho gostosinho. Nossa, tá parando, mano. Muito carro descendo hoje. Que quarta-feira, velho. Que é isso? Só não pingar, mano. Não tinha outros pingos. Hoje, mas só tá meio aberto. Nossa, quanto carro, bicho. Aqui, ó, não vai, muito carro, não pra acelerar. Ah, vou passar pro lado de lá, vou passar devagar. Vou passar devagarzinho aqui, né?
Não. Ó. Revista. Bom, molecada, se você gostou do vídeo, deixa o like. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, dá aquela força, compartilha nas redes sociais pra sempre estar fortalecendo nós. Valeu, molecada, um abraço, um beijo, é nóis, fui!